Após encerrarmos os testes de durabilidade com o Foltama Mark 1016, estamos na fase de encerramento dos testes funcionais, os testes de emissões, os testes de ruído e o teste de frenagem conforme demanda a legislação brasileira para colocar o produto em comercialização a curto prazo. A Knorr Brands, em parceria com a Foltama, desenvolveu 100% do sistema de freio pneumático do veículo e nós estamos aqui em Tatuí para validar o sistema de freio, tanto mais quanto o sistema ABS. Nós temos uma pista que simula praticamente o coeficiente de atrito de uma pista de gelo e a gente faz o set também de asfalto. Todos os testes já foram feitos, realizados e aprovados conforme norma ABNT e legislação brasileira.